É isso aí, boa tarde pessoal. Tô aqui inventando não, né? Vi aí uns colegas fazendo aí o difusor de escapamento, né? Pessoal, um difusor desse aqui, na verdade eu queria colocar um elétrico, né? Ou a controle remoto, eu não sei. Mas eu tava precisando do preço na internet aí. É muito caro, 800, 500, né? Eu tinha colocado aqui a princípio, eu tenho um golzinho 1.6 MI. Tinha colocado aqui a princípio um turbinho. Logo quando você coloca, você acha massa, o barulho bonito e tal, mas como você vai acostumando, né? É igual o som automotivo, você sempre quer mais. E aí, eu com vontade de colocar um difusor, comprei essa peça aqui vincada, né? Cortei aqui esse buraco aqui no escapamento. Não encontrei a tampa dele aqui. Encontrei uma tampa mais ou menos parecida, né? Só que vocês podem ver, ela tinha um buraco no meio. Eu não encontrei outro fechamento para aquilo ali. Aí eu, como tem as ferramentas aqui em casa e não, né? Lembrando que eu não sou um profissional, a solda não saiu assim muito bem feita não. E porque esse material também aqui é outra espécie de aço aí, né? Tipo galvanizado, sabe? E ele é meio difícil para soldar, não pega solda direitinho não. Aí fiz esse gato aqui, botei uma tampinha, soldei em cima e botei mais uma rosca aqui, caso eu não tenha a chave para essa espessura aqui, né? Às vezes não entra a chave, não entra lá, eu botei uma, se não me engano aqui é 16, 17, se não me engano aqui essa rosca aqui, soldei aqui em cima. Aí agora encaixa, né? Encaixa perfeitamente aqui. Entendeu? Golzinho 1.6, o barulho fica bastante bonito, né? E aí fica a ideia. Quem quiser fazer, paguei R$18 nessa peça. R$18, nessa aqui R$28, que é essa tampa aqui. E seria mais R$8 a tampinha de dentro aqui, que pegaria lá dentro, né, dessa roça aqui. Só que como lá estava em falta, eu rodei muito procurando. Eu peguei e fiz botei uma chapa aqui e soldei, igual eu falei pra vocês. E ficou bom, né? Daqui a pouco eu posto o vídeo lá com o carro ligado, pra você ver como é que ficou o barulho bonito. Lembrando que eu não sou nenhum profissional na área, não sou especialista, né? E é isso aí. Golzinho aqui, botei aqui em cima do pneu para ficar melhor para mexer, né? Carro que eu uso só final de semana, às vezes nem uso todos os dias, que tem outro carro ali. Tá? Botei nessa curva aqui para ficar mais próximo, para eu enfiar a mão depois para distorcer o parafuso, né? E aí daqui a pouco eu posto o vídeo aí mostrando como é que ficou, né? Posto o vídeo daqui a pouco como é que ficou o barulho dele aí, mostrando para vocês aí. Beleza? Daqui a pouco. Pronto, tá aí já no lugar, né? Não coloquei o escapamento por completo, só encaixei aqui para mostrar para vocês como é que ficou o barulho, né? Ficou bem próximo aqui, não precisa entrar lá debaixo do carro para. E aqui também era um local que tinha mais espaço para botar ele. Vou ligar aqui para vocês verem como é que ficou o barulho. Ótimo, é isso aí. Gostou? Dá um like aí. Elielton Silva. Mais um pro canal aí. Falou, abraço.